Eu venho tentando construir minha carreira no YouTube fazendo dois tipos de vídeos de jogos. Um deles é uma série narrativa sobre como acho que me comportaria realisticamente se vivesse em um jogo. O que basicamente significa que vou heroicamente em direção à batalha, mas mudo de ideia e fujo. O outro é uma série sobre arte, cheio de teorias minhas sobre como finas artes influenciam nos designs dos jogos. Eu ativei os anúncios nos meus vídeos e, apesar de ter gerado muitas visualizações, compartilhamentos, gostei e comentários, fiquei confuso por não ter gerado mais receita. Olhei no YouTube Analytics e descobri algo interessante sobre como meus vídeos geram receita. Apesar de ambos terem o mesmo número de visualizações, compartilhamentos e retenção de público, os vídeos sobre arte geram mais ganhos. Por que isso aconteceu? Bem, é assim. A maioria do público da série sobre arte está no país A. E a maioria do público da série narrativa está no país B. Acontece que a economia no país A está muito forte. E os vídeos reproduzidos lá geram 75% mais receita por visualização monetizada. Por isso, os vídeos mais vistos no país A geram mais receita. Então pensei, o que preciso fazer para melhorar o alcance no país A? Será que preciso falar o idioma ou estudar a história deles? Preciso aprender a dança típica do país A para ganhar mais? São todas boas opções, mas escolhi uma mais simples. Eu fiz vários vídeos de análise de arte sobre jogos que são feitos no país A, o que ajudou a consolidar meu público lá. Consegui entrevistar um desenvolvedor de lá sobre as influências artísticas. Até encontrei o jogo ideal do país A para usar nas narrativas. Posso me transmitir ao vivo jogando um jogo no horário de pico de lá. O problema é a diferença de 12 horas. Então, talvez aprenda uma dança típica para ficar acordado. Com o YouTube Analytics, você encontra seus mercados mais lucrativos, interage melhor com eles e ganha mais. Boa sorte com seu canal!